Oscile para a vertical, se for sim. Oscile para a vertical, para sim. Oscile para vertical, para sim. Pode perceber que ele está oscilando no sentido vertical, né? Minha mão continua estática. Oscile para vertical, a resposta sim. É incrível, né? O magnetismo do meu corpo interagindo com o magnetismo do ambiente. Oscile na vertical para cima. Eu não estou mexendo os dedos nem o braço. Está apoiado o cotovelo. Oscile para vertical. Oscile para vertical no caso de sim. Oscile para vertical, caso sim. Oscile para vertical. Caso sim, vou dar o comando para parar. Pare, por favor. Pare. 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 Você vê que o anel, a corrente parou de oscilar. Oscile para vertical, caso a resposta seja sim. Oscile para vertical, caso a resposta seja sim. Começou a oscilar de novo. Oscile para vertical, caso a resposta seja sim. Pare, por favor. Pare. Gratidão. Então, um experimento para vertical, para o comando vertical, foi bem sucedido. Temos uma outra. Um outro comando. Pendular para não. Oscile para horizontal, para não. Oscile na horizontal, para não. Oscile para horizontal, caso seja não. Pare, por favor. Pare, por favor. Pare de oscilar, por favor.
Gratidão. Vocês podem ver que o pêndulo parou. Oscile para horizontal, caso seja não. Oscile para a horizontal. O experimento está sendo bem sucedido. Oscile para a horizontal. Eu não estou mexendo na mão. Oscile para a horizontal, caso não. Pare, por favor. Pare de oscilar, por favor. Pare. Também o comando de não na horizontal foi bem sucedido. O comando anti-horário também significa negação, não. Ver que o pêndulo está parado. Oscile anti-horário para não. Oscile anti-horário para não. Oscile anti-horário para não. Oscile anti-horário para não. Pêndulo está assim. Realizando o movimento anti-horário. Para não. Resposta não. Oscile anti-horário para não. Pare, por favor. Pare. Pare. Pêndulo parou. Oscile anti-horário, por favor. Oscile anti-horário para não. Oscile anti-horário para não. Esse experimento eu já havia realizado há umas 3 horas atrás de exercício, né? E eu estou conseguindo realizar ele. Tranquilo, todo mundo tem energia, todo mundo tem átomos, então a gente pode interagir nossos campos eletromagnéticos com os campos externos também. Pare, por favor. Pare. Pare. Gratidão. Pêndulo. O experimento anti-horário foi bem sucedido também. Temos um. Experimento horário, sim para horário.
parar. Gire horário para si. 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 Olha que maravilha. Graças a Deus, todas as energias, o pêndulo foi bem, respondeu bem para o comando de horário, sim. Gire horário para si. Pare. Pare. Pare, por favor. Pare. Pare. Pêndulo parou de oscilar. Sentido horário para si. Gire sentido horário para si. Gire sentido horário para si. Gire sentido horário para si. Pare, por favor. Pare. Gratidão. Experimento o horário foi bem sucedido. E é isso, pessoal. Eu quis provar aqui que a interação eletromagnética do nosso corpo com um ambiente que também tem energias eletromagnéticas, ela pode ser medida através dos estudos da radiestesia e com o auxílio de um pêndulo metálico. Obrigado, pessoal, pelo esse experimento e isso aí. Evolução sempre. Somos parte do universo, somos parte de um todo universal. Da mesma poeira cósmica que é feita as estrelas, a mesma poeira cósmica que tem nas estrelas, tem dentro do meu ser, dentro do meu coração. Somos tudo, somos um tudo junto com um todo universal. Obrigado, pessoal.